Esta é a sua TV Ser da Hora, este é o seu Matosinhos de Desporto. Estamos consigo para levar-lhe ao seu encontro conhecimentos do segredo que é o mundo do desporto. É verdade, o desporto não é assim tão fácil de entender quanto possa parecer. Tem muitos segredos. Mas vamos ver, com a ajuda da TV Ser da Hora, e neste período de tempo que lhe vamos tirar ao longo das próximas semanas, vai ver que tudo é mais fácil quando confrontamos diretamente os principais interlocutores no desporto. Hoje, e connosco, aqui à mesa, temos o presidente do Padroense. Sr. Presidente, Germano Pinho, seja bem-vindo à nossa companhia. Muito obrigado. Um clube que comemora este ano 90 anos. 90 anos, 9 décadas ao serviço do desporto. Eu sei que os clubes não vivem, ou não deviam viver, dos resultados. Mas, e às vezes, qualifica-se uma equipa pelos objetivos concretizados ou não a nível do futebol sénior. Hoje, e obviamente quem nos vai ver uns dias depois, mas hoje estamos na ressaca de 5-0 da equipa sénior. Isto quer dizer que o Padroense abandonou a aposta no futebol sénior e vai mais pela criação de novos talentos, um apoio à juventude, ou algo está a correr mal este ano no futebol sénior Padroense? Dado que nós estamos habituados às vitórias do Padroense. Antes de mais, muito boa tarde. Permita-me que saúde a TV Senhora da Hora e o Jornal Audiência por esta iniciativa. É para mim um prazer, naturalmente, um prazer, um orgulho e uma honra estar aqui a representar o Padroense Futebol Clube e a falar um pouco sobre desporto. Indo diretamente ao encontro da sua pergunta, eu penso que de alguma forma, uma vez que fez a pergunta dividida em duas fases, já fez a pergunta e já deu a resposta. É, sim, eu sou logo. E já deu a resposta, porque é óbvio. Nós, realmente, esta semana, a nossa equipe de futebol sénior teve uma prestação menos positiva. Perdemos 5-0. Apesar da derrota contundente, conseguimos... O adversário também era qualificado. É um adversário dos mais qualificados da nossa divisão, que tem legítimas aspirações aos primeiros lugares da classificação. Nós tivemos um dia menos bom, mas apesar de tudo não caímos muito na classificação, porque os nossos adversários mais próximos, mais diretos e que têm os mesmos objetivos que nós, que é apenas a manutenção, por acaso também perderam, que seja que mantivemos mais ou menos o mesmo lugar ali a meio da tabela. Permita que lhe diga que é uma equipa equilibradinha. Duas vitórias, dois empates e duas derrotas. Duas derrotas, exatamente. Mas, respondendo também à segunda parte da sua pergunta, deixe-me dizer-lhe que o Padroense teve este fim de semana um comportamento verdadeiramente notável ao nível da sua formação. Nós tivemos este fim de semana, para quem não sabe, tivemos 10 jogos. Em todas as nossas equipes tivemos 10 jogos. E nesses 10 tivemos 9 vitórias e um empate. O que é absolutamente notável para um clube da dimensão do Padroense fazer 10 jogos e nesses 10 apenas num ganha um, tendo empatado. Foi o jogo da equipe de juvenis do Nacional, que jogou com o Feirense e empatou 0-0. Com um aproveitamento de golos na casa dos perto de 40 golos marcados nos 10 jogos, e contando, obviamente, com o futebol de 7 também, e com muito poucos golos sofridos. Foi realmente uma prestação notável que vem dar razão às nossas opções de crescimento e de aposta forte da nossa formação. Nós não somos um clube profissional, somos um clube que tem todos os escalões de formação e tem a equipe de futebol sénior. Obviamente que ambicionamos ter um comportamento também satisfatório e, para não dizer até meritório, na sua equipe de futebol sénior. Há duas épocas atrás tivemos mesmo quase a subir a uma liga profissional, mas neste momento de grande dificuldade para as coletividades, para os clubes desportivos em especial, em que a atrofia financeira e a atrofia na tesouraria é notória, nós resolvemos, por opção própria e também por um conjunto de dificuldades que nos rodeiam, naturalmente, desinvestir na equipe de futebol sénior, abrandando o ritmo de crescimento que tem sido uma imagem nossa nos anos anteriores e virando-nos quase que em exclusivo para a formação. Porque, assim, esta prestação menos positiva da equipe de futebol sénior, neste momento, foi calculada, é um risco calculado que assumimos e esperamos
no médio prazo, vir a recolocar o Padroense na sua estrutura de futebol sénior, também a um nível de exigência e de ambição que temos para a nossa formação. Porque é o seguinte, não estamos muito, enfim, muito inquietos com a prestação da equipe sénior. O nosso objetivo, como disse há pouco, é apenas a manutenção e estou convencido que com maior ou menor dificuldade vamos acabar por realizar esse objetivo. Diga-me uma coisa, sendo uma aposta forte a formação e com resultados positivos, pelo que me acaba de dizer, pelo que acabamos de confirmar, o que lhe parece esta eventualidade de certeza de um mercado livre de circulação de atletas jovens? Ou seja, anteriormente os clubes formavam os atletas, tinham os encargos quase todos por sua conta, sim, agora sim. Já não é bem assim, já há alguma ajuda dos pais, mas até há uns tempos atrás, e ainda há clubes que o fazem, é integralmente suportado pelos clubes. Sim. E depois, quem apostava na formação, sonhava poder ver ressarcido esse investimento, recebendo alguns louros, alguns proveitos. Neste momento, caminha-se, ou já está mesmo numa fase de acontecer, de que, terminada a época, o atleta é livre, independentemente do investimento feito pelo Padroense, de 1.000, 2.000, 3.000 euros no atleta, ele vai à vidinha dele, vai para um clube grande, por exemplo. É um pouco verdade. É um pouco verdade, não. É verdade, totalmente. Mas há aí uma pequena nuance que deve ser introduzida, e que é o seguinte. O atleta, sendo formado num clube, nunca perde a sua ligação a esse clube para efeitos futuros, desde que consiga atingir uma carreira profissional. Se o atleta chegar ao estatuto de jogador profissional, até aos 24 anos, o clube formador tem sempre direito a ser ressarcido pelas despesas que teve com a sua formação. O que acontece agora é que, enquanto nos anos anteriores o atleta, no final da época, não estaria totalmente livre para mudar de clube, agora está, aquela pequena taxa de formação que funcionava um pouco entre os clubes deixou de existir. É positivo? É negativo? Eu não tenho nenhuma dificuldade em reconhecer que, na maioria das situações, ou na maioria dos clubes, isso acaba de ser prejudicial. Mas também reconheço que nos clubes mais bem organizados, naqueles que trabalham melhor a sua formação, isso acaba por ser positivo. Parece um paradoxo, mas não é. Sim. Porque o atleta, o que é que o atleta quer na idade de formação? Quer evoluir, quer progredir, quer um clube que lhe dê boas condições de treino, bons treinadores, bons equipamentos, bons campos. Enfim, é natural, é humano, é legítimo. E, naturalmente, que os clubes que estão mais bem preparados, os próprios atletas, vão à procura desses clubes para poderem crescer melhor. Porque, o seguinte, como o Padroense, que me perdoem esta falta de modéstia, mas como o Padroense é um clube que está bem organizado, tem boas condições, pode proporcionar aos jogadores que lá jogam essas condições de crescimento de uma forma evidente, naturalmente que para nós acaba por ser benéfico. A médio prazo vai tirar dividendos dessa aposta. Vai acontecer necessariamente, implacavelmente, vai acontecer também que um ou outro atleta das nossas equipes de formação que atinja um protagonismo maior, e vai aparecer um Porto, um Varzinho, um Guimarães ou um Braga, que também vai lá levar, pronto, e são os ossos do ofício. Padroense, que tem as suas instalações esportivas na freguesia da Senhora da Hora. Sim. E nessa guerra não me meto e passo a palavra ao Vasco de Carvalho, que é o dono dessa terra. meu particular e querido amigo Vasco de Carvalho, que tem um conjunto de dificuldades idênticas às do Padroense e que eu partilho, já fui, permita-me antes do Vasco falar, já fui associado em tempos do Senador, é um clube que eu tenho um carinho muito especial e tenho também um prazer e uma grande satisfação em ser seu amigo e partilhar com ele algumas das dificuldades que são comuns aos nossos clubes. Muito bem, falar com o Presidente Germano Pinho é sempre um prazer. Primeiro porque sou amigo dele, e quando se fala em amigo é porque realmente partilhamos às vezes dificuldades e partilhamos até jogadores e trabalhamos vá lá, em rede. Quando é preciso alguma coisa do Padroense, o Germano Pinho deu-nos sempre uma resposta boa em nível de suporte com o Senhor da Hora. E o Padroense, quando precisa de alguma coisa, também, claro, dentro dos nossos lugares, claro, nós colaboramos. Mas estamos aqui hoje para falarmos sobre o Padroense Futebol Clube, que não foi por acaso que escolhemos como o primeiro desta série de entrevistas com os principais clubes matosinhos, porque tem sido nos últimos anos o clube que mais tem destacado e, como diz aqui o nosso Presidente, sempre em crescimento. Presidente, o Padroense ainda tem, apesar destas dificuldades,
esse lema sempre em crescimento como, como o primeiro objetivo. Procuramos honrar essa divisa diariamente. Naturalmente que o crescer é um objetivo constante. O ritmo de crescimento é que poderá ou não ser abrandado conforme as circunstâncias que nos rodeiam. E como bem sabe, neste momento, um clube que consiga manter a sua própria sobrevivência já é uma vitória importante. E nós, a nossa luta neste momento é para que o nosso esforço de investimento que foi feito nos últimos anos e que teve resultados que são reconhecidos por toda a gente, não seja posto em causa pela conjuntura extremamente desfavorável que vivemos. Nesta altura há que acudir principalmente a curar as feridas destas doenças que nos rodeiam e ganhar algum tempo ou algum balanço para no imediato ou no curto prazo, eventualmente, quem sabe até no médio prazo, se não houver condições para o curto prazo, continuarmos este ritmo de crescimento que tem sido nossa marca nos últimos anos. Eu acredito que, com maior ou menor dificuldade, protestando aqui, elogiando acolá, mas levando a água ao nosso moinho, como esperámos, criemos condições para que o Padrense continue a honrar essa marca de sempre em crescimento. Aquilo que neste momento, assim, de uma forma objetiva e rápida, gostaria que se de fazer no Padroense para melhorar as condições de infraestruturas e isso tudo? Tem alguma coisa assim? Temos objetivos de curto prazo e objetivos de médio prazo. Nós como já lhe disse, no curto prazo, no imediato, o mais importante de tudo é aguentar o clube. Neste momento, tal como nas empresas, tal como nas famílias, tal como na sociedade que nos rodeia, o importante neste momento é não cair. Porque as dificuldades são tantas e de tal forma diversas que só o não cair já é uma vitória. Esse é o curtíssimo prazo. Mas obviamente que temos medidas para... Infraestruturas, tem alguma coisa assim? Exatamente, é necessário. Por aí. Sendo a aposta da formação aquela mais consistente que o clube tem, sendo a aposta da formação a mais realizável e aquela que melhor pode dar enquadramento ao clube para continuar a crescer, é por aí que nós apostamos. E para mantermos esta coerência de crescimento também na formação, logicamente que precisamos de melhorar o nosso parque desportivo. Nós temos, meu querido amigo, como sabe, indiscutivelmente a maior academia do Conselho de Matosinhos. Tem mais do triplo, se calhar, do que algumas academias que já tinham algum estatuto. O Padroense tem mais de 400 alunos na sua academia. Tem na formação, pedi os números hoje, antes de vir para aqui, para estar a falar de uma forma consistente e verdadeira, temos 236 miúdos na formação, inscritos. Na competição, inscritos. 236, com 402 na academia. 700. Mais a equipe sénior, mais o handball, nós temos à volta de 800 atletas. É obra, é obra. É obra, é uma obra absolutamente notável. E os apoios da Câmara e da Junta? Isso de apoios vamos já falar, mas é assim, nós para estamos dando aqui uma imagem que as pessoas entenderão, nós temos um pé 40 e o sapato é o 35. Nós estamos com o pé lá metido e não temos como sair desta situação. Precisamos de alargar o nosso espaço físico. E então, em volta do complexo desportivo do Padroense, existem condições. Há ali, por exemplo, posso dizer, um terreno público que está neste momento a servir apenas como baldio para despejar lixo e que não tem utilidade nenhuma. Doutor Guilherme Pinto, dentro da Câmara, está sensível a isso? Eu já pedi esse terreno. Nós não pedimos, eu não peço à Câmara que me dê dinheiro, não peço à Câmara que me dê apoios financeiros para poder crescer a nível desportivo, não. Que nos dê forma de nós podermos continuar a crescer. Essa é uma das formas que nos poderiam dar, sem custos para a Câmara, dando-nos aquilo apenas em direito de superfície, que continuaria a ser municipal nesse terreno, ajudando-nos a fazer ali, por exemplo, dois campos de futebol de sete, que permitisse que a nossa academia, que, como lhe disse neste momento, tem 402, pudesse chegar rapidamente a 600 ou 700 miúdos. Era uma forma de nós darmos condições a miúdos dali, daquela zona, poderem continuar a praticar desporto, ou poderem começar a praticar desporto, sem custos nenhuns praticamente para o município, e ajudando o Padroense a resolver esse problema. É um pouco um apelo a essa receptividade do poder autárquico que nós estamos permanentemente a investir e esperamos, com maior ou menor dificuldade, que as autoridades que estão agora ou que estarão no futuro à frente do município olhem para o Padroense e olhem para todos os outros clubes com esse olhar cúmplice, solidário, para que os clubes possam continuar a crescer. Não me parece que seja a melhor forma, embora os clubes precisem
e lutem também por apoios à sua tesouraria e, enfim, para vencer as suas dificuldades, mas não é a melhor forma. A melhor forma é dar-lhes isto, é dar-lhes a cana para que possam pescar. O padroense está convencido que, persistindo, pedindo, renovando esse pedido, fazendo sentir às autoridades a necessidade de olharem para nós, clubes, com um outro olhar e um olhar mais solidário, eu estou convencido que acabaremos por levar água ao nosso moinho e acabaremos por vencer estas dificuldades. Este ano já recebeu algum apoio? Não, não. Ao menos sensibilidade para esses projetos? Não, a Câmara Municipal... Já propôs esses terrenos? Já propus várias vezes. Há sempre uma dificuldade qualquer que acontece. Primeiro porque não era público, depois foram a ver, afinal já era público. Depois porque está previsto não sei que de ténis, depois porque está previsto uma não sei o que mais. Há sempre qualquer coisa. Quando nós, eu acho que num caso destes, a autoridade devia ser prática, objetiva, direta, rápida, a resolver um problema destes. O que é que o padroense pretende com isto? Pretende dar condições para que os nossos homens pratiquem desporto. Então há que acudir e há que ajudar. Eu acho que se me imaginasse presidente de Câmara e se imaginasse um clube a fazer um pedido destes, eu, se não tivesse ninguém, ia lá e eu ver o terreno, se era possível, e rapidamente disponibilizava para o clube. Agora, obviamente, depois que exigia ao clube aquilo que fosse aplicado para os fins para que foi destinado, e exigia resultados, senão contava-lhe a tirar até se necessário fosse. O padroense está no campo, no terreno, fará o seu trabalho, dará a sua quota parte de motivação, de disponibilidade e de vontade a ajudar a resolver os problemas dos nossos homens. O que esperamos é que as autoridades também façam a sua quota parte e não estejam permanentemente sentados nos seus gabinetes à espera que o temporal passe, sem darem passos construtivos no sentido de ajudar a resolver os problemas. Apesar desse crescimento todo, desse número de atletas, que é um trabalho excelente, indiscutivelmente talvez um dos melhores Matosinhos, já o Presidente da Câmara, o Vice-Presidente, ou alguém foi ver as suas dificuldades, ou o Vereador do Desporto, foi ao local ver realmente um bocadinho do seu trabalho e ver se realmente... Infelizmente não, sabe? Ali a Junta de Freguesia também intervém. Meu querido amigo... Você tem três juntas de freguesia? Tem três juntas, até tem quatro. Assim, são quatro. Quatro, então... Senhora da Hora, Custóias, Lessa do Balio e Samamé. Porque Padrão da Légua, como sabem, é um território que fica ali divisória das quatro freguesias. É bom. E eu não sei se isso é benéfico, se é prejudicial, porque nós, exceptuando algumas ajudas que a Junta de Lessa do Balio nos tem dado, porque a Junta de Lessa do Balio tem como política atribuir um pequeno subsídio às coletividades da sua freguesia e considera o padroense da sua freguesia, porque assim tem sido pontual todos os anos, pequeno, subsídios de valor, enfim, muito pequeno, mas que nos alegram e que nos motivam. Pronto. Mas tirando isso, e tirando uma palavra ou um gesto de carinho da Junta da Senhora da Hora, apenas gestos, não mais do que isso, não temos mais ajuda nenhuma, rigorosamente nenhuma. E entristece-nos um pouco isso. Porque nós, clubes, prestamos um serviço notável à nossa sociedade. O senhor sabe disso, o senhor também é presidente de um clube, sabe que é assim. E o que, por vezes, o que nos melindra, o que nos castiga, o que nos diminui no nosso entusiasmo, é que nós vemos clubes, que há dirigentes que chegam a esses clubes e pegam nos clubes numa situação de algum equilíbrio, enfim, de alguma funcionalidade, até de alguma visibilidade. Arrastam esses clubes para a desgraça. Gastam o que têm e o que não têm. Quando deixam esses clubes na desgraça, vão-se embora. E são esses que são os mais apoiados. E nós que pegámos em clubes em dificuldade, o senhor sabe disso. O senhor sabe disso, que o senhor também apresenta um clube. Sim, eu peguei num clube que tinha 1.200.000 euros de dívidas. O padroense, eu não peguei no padroense em dificuldade. Centenas de processos em tribunal. Mas temos o nosso percurso de constante crescimento dos nossos clubes. Devíamos ser olhados com um olhar diferente. E é essa luta, eu digo isso em todas as cerimónias públicas em que estou, eu não tenho nada de pessoal contra o Sr. Presidente da Câmara ou com o Sr. Vereador do Desporto, de quem sou amigo, nada disso, respeito o trabalho deles, com certeza farão o melhor que podem e sabem, está tudo de acordo com tudo isso. Mas de concreto, de palpável, de direto, infelizmente nos últimos anos não temos tido o apoio que julgo as coletividades mereceriam. Tivemos num passado recente, sim, o Padroense cresceu muito ao nível das suas infraestruturas porque teve apoio da Câmara, que claro que sim,
fizeram-nos um campo sintético. Foi fizeram o Guilherme Pinto? Já... Não, ainda foi Narciso Miranda. Ainda foi Narciso Miranda. Com o Guilherme Pinto, ajudou-nos também, no princípio, no, ao nível da instalação dos camarotes, sala de imprensa, ajudou-nos também um pouco. Mas agora já uma data de anos para cá, não é possível, não há, não sei o que mais, é para aqui, é para lá. E nós, é público, é evidente que os clubes não podem viver sem apoio da sua autarquia. Eu escrevi aqui, para não me esquecer de focar isto, como os meus bons amigos sabem, os clubes têm 4 ou 5 rubricas de que depende o seu equilíbrio. É os seus sócios, é a publicidade ou as sponsorizações que conseguem angariar para as suas equipes, são os subsídios das autarquias, são as iniciativas de angariação de fundos internas que podem desenvolver e a rentabilização dos seus próprios equipamentos, as suas instalações esportivas, o seu autocarro, enfim, o que tiver. O que acontece é que estas rubricas todas, como bem sabe, e é fácil as pessoas entenderem isto, os sócios, infelizmente as famílias portuguesas estão a viver uma situação dramática. Temos muitos sócios que não conseguem pagar as suas cotas sequer, não conseguem dar nenhum tipo de ajuda porque não têm meios para isso. E nós temos que compreender isso como natural. A publicidade e as sponsorizações feitas pelas empresas estão no seu ponto mais baixo dos últimos 20 anos. Porque as empresas, as que têm dificuldades, escusam-se nas dificuldades e as que não têm dificuldades inventam-nas para não ajudar. As iniciativas internas, ao nível dos sorteios, dos jantares, essas coisas todas, estão, pelas razões que também acabei de dizer, também estão no limite da sua, do que é tolerável, o que é que sobra. Algum poder, algum apoio do poder instituído, do governo, das autarquias, que podem, no fundo, ajudar as coletividades a sobreviver. E o que é que nós vemos nesta altura? É que, a coberto também da crise, as autarquias não há. Não há, não pode, não tem, não sei o que mais. E deixam os clubes à mercê. O governo pôs o policiamento, agora até quer que a gente possa... Não, é absolutamente ridículo isso. É absolutamente ridículo. Não tem para onde se lhe pegue. Quer dizer, ter jogos de infantis, de iniciados e de juvenis, dizerem assim aos clubes, a partir de agora, o governo não paga esse policiamento. Olha, vocês, se quiserem, façam isso. Façam como quiserem. Não façam jogos... Ou façam-nos, paguem vocês a polícia. Mas isto é alguma coisa, hein? Isto é deixar os clubes já à mercê do incontrolável, não é? E com a fragilidade social que há agora, os clubes muitas vezes são um apoio social aos jovens. Claro, e isso tudo. Meu caro Vasco, o caminho que estamos a seguir, se calhar, é acabar. Sem nós estarmos aqui, jovens, sempre a divagar sobre pagar o mesmo a polícia, assunto. Não vai haver competição. Deixe-me dizer-lhe isto. Nós... Para que as pessoas entendam bem qual é a razão de ser e de existir e o destino a que os clubes dão à sociedade que os rodeia, ou a sua participação no equilíbrio dessa mesma juventude, nós prestamos esse serviço, não me canso de dizer isto, prestamos um serviço notável à estabilidade física, ao crescimento intelectual e físico e emocional dos nossos jovens. Prestamos esse serviço num direito que toda a gente sabe que está consagrado na Constituição da República Portuguesa. O Estado deve dar condições aos jovens para que possam praticar desporto, para crescerem de uma forma equilibrada e saudável. Não faz. Não cumpre essa obrigação. Delega isso nos clubes. E depois não paga esse serviço. O Estado, no que se refere à saúde, por exemplo, se um doente precisar fazer análises, fazer um eletrocardiograma, uma radiografia, se o hospital do Estado Central não tiver condições, manda para uma clínica privada. E o Estado paga. Claro, não é pouco. Como não pode deixar de ser, o que há de estar certo, já que não tem condições para responder a um direito que o cidadão tem, então paga alguém para fazer isso. No desporto pode ser a mesma coisa. Se o Estado não tem condições, devia quantificar qual é o valor que o clube suporta por cada atleta, e desde que o clube possa prestar esse serviço, e devia pagá-lo. Não é favor nenhum. E não sendo assim, o que nos obriga a nós clubes é andarmos aqui permanentemente a mendigar. Eu tenho um amigo, julgo que conhece, que é o Padre Salgueiro, que é párroco da freguesia de Custóias, que uma ocasião me disse esta pérola que tem a sua realidade, que foi numa cerimónia, numa distribuição de subsídios, e ele estava lá para receber também algum apoio para a sua paróquia da Câmara, e encontramos lá, e ele disse-me assim, olha, Presidente, às vezes até me sinto envergonhado, cá estamos nós, de chapéu na mão, cabeça baixa, a mendigar o subsídio. Por um serviço que é uma necessidade para todas as pessoas.
E é este papel, meu caro amigo, que eu não gostava de que fosse. Eu gostava que fosse quantificado. O senhor tem um clube, o senhor é presidente de um clube, o senhor tem 300 atletas, o senhor presta um serviço à sua comunidade, albergando nas suas instalações 300 atletas, dando-lhes treinadores, dando-lhes equipamentos, dando-lhes água, luz, gás, acompanhamento, tudo isso. Isso o senhor gasta por cada atleta, X, Y, H, o que for, num estudo devidamente elaborado, consistente, bem feito. Então o senhor tem direito a esse subsídio. E depois exige-lhe responsabilidades para que o senhor cumpra o seu... Era assim que devia funcionar. Sim, ia funcionando com aquelas normas de apoio ao associativismo da Câmara de Medicina, essas coisas. De alguma forma. Não, não. O nosso presidente da Câmara, o nosso atual presidente da Câmara, essa medida que tomou aqui há uns 4 ou 5 anos, ou na altura que tomou, foi uma excelente medida. Já lhe disse várias vezes. Exatamente. Já lhe disse várias vezes. Foi uma excelente medida. Simplesmente, este ano resolveu. Uma tesoura grande, ao abrigo das dificuldades, que tanto falam das dificuldades, então temos que cortar. E quando é que vamos começar a cortar? Olha, os clubes são os que estão mais à mão. Pronto. E cortou e tirou o subsídio. Por exemplo, aqui o vereador de Narciso de Miranda, o Vasco Pinho, o doutor Vasco Pinho, falou que havia muito para onde cortar e falou, por exemplo, que ia-se gastar dinheiro na loja do munícipe, o que se ia estragar dava para distribuir pelos clubes e era suficiente para cumprir com aquela. Mas pensou-se logo em cortar nos clubes, que é mais meu fácil. Meu caro Vasco Carvalho, sabe, com certeza, que já deve ter visto, que o valor total do apoio que a Câmara Municipal de Matosinhos presta às coletividades ao abrigo desse incentivo, que são 100 euros por atleta anuais, representa cerca de 0,5% do orçamento da Câmara. Porque assim, estamos a falar, eu reconheço a importância que é para os clubes esse subsídio. Reconheço, e enquanto presidente do Padroense, agradeço ao Sr. Presidente da Câmara e à sua variação, o ter criado condições para que os clubes recebam esse apoio. Ponto. Isso não é indiscutível. Mas temos que relativizar esta questão. Estamos a falar de um apoio que representa 0,5% do orçamento da Câmara. Haveria motivo, num momento de dificuldade, que a coberta da Lei 8, da Lei dos Compromissos, atacar logo as coletividades por essa maneira. Não haveria outra forma de ultrapassar isso? Na nossa motivação, na nossa maneira. De forma que vamos continuando o nosso percurso, vamos de soco em soco, de empurrão em empurrão, procurando o reequilíbrio para ver se conseguimos levar a água ao nosso moinho. Está, como eu disse há pouco, cada vez mais difícil, mas mesmo assim, mesmo neste mar de dificuldades, eu acredito que nós, pelo menos nós padroenses, embora saiba que há clubes um pouco mais debilitados do que nós, mas nós padroenses, acho que continuaremos e criaremos condições para ultrapassar esta situação de grande dificuldade e seguir em frente. E seguir em frente, espero bem. Padroense é um clube com ambições. Já falamos e quantificamos o número de atletas federados e os membros da academia. Falamos ao de leve, muito ao de leve, do handball. Mais uma pergunta. Quantos sócios tem atualmente o Padroense? O Padroense tem cerca de 1.500 sócios. Números assim muito... muito aproximados, cerca de 1.500 sócios, considerando... No ativo ou... No ativo, considerando, é importante este detalhe, considerando nesses 1.500 os atletas da academia, porque eles são atletas da academia enquanto sócios do Padroense, sócios da academia. Pagam, obviamente que pagam. E pagam até uma cota bem importante, que nós temos, como qualquer clube, os nossos estatutos, temos várias categorias de sócios. Sócio efetivo, senhores reformados e neste caso temos o sócio da academia, que paga uma cota bastante superior até a um claro, sócio efetivo. Usufrui de uma quantidade de serviços que o clube lhe presta. No total, tudo englobado, são cerca de 1.500 sócios. Exatamente. Já sabemos que o objetivo imediato do Padroense é aguentar o clube, mas os sócios esperam sempre mais qualquer coisa. Claro que sim. É humano, é legítimo, é compreensível e é salutar até, deixe-me dizer-lhe, que o sócio queira sempre mais. Mas o sócio é uma pessoa que tem militância no clube e como militante, quando somos militantes de qualquer coisa, estamos um pouco envolvidos nessa qualquer coisa. Porque assim, o sócio tem noção das dificuldades, tem noção de que o Padroense, tal como os outros clubes, passa por um momento de alguma dificuldade ao nível do seu equilíbrio financeiro e, como tal, percebe que neste momento o objetivo não é tanto crescer, não é tanto aumentar, é manter o que temos
e se o conseguimos fazer, acho que já é uma excelente vitória. O Padroense tem passivo? Não tem passivo. O Padroense tem tido a possibilidade de, ano após ano, ir fechando os seus exercícios sem dívidas. Sem dívidas. O que pode acontecer, no final de cada época desportiva, haver uma outra verba pequena, sem expressão absolutamente nenhuma, que às vezes por este motivo ou por aquele passe de uma época para outra, em termos de compromisso da sua vertente desportiva. Mas ao nível de fornecedores, de Estado, de segurança social, de impostos, de a qualquer nível, não tem passivo, não tem dívidas a ninguém. Felizmente, até o momento. E espero, quando terminar esta missão, que eu já levo há uns 15 anos, poder deixar aos vindouros, a quem vier depois de mim, aquilo que eu, no fundo, também encontrei. Também é verdade, quando lá cheguei, é que não encontrei dívidas. Quando lá cheguei, peguei num clube sem dívidas. E espero, quando sair, espero e acredito, naturalmente, quando sair, também deixar o clube sem dívidas. Ser o presidente de um clube como o Padroense, ser presidente de um clube como o Padroense, significa ter que deixar lá muito dinheiro? Um dos objetivos que eu considero fundamentais para poder dizer que dei o meu contributo para fazer uma boa gestão do Padroense é criar condições para que o clube não seja dependente do dinheiro do presidente nem de um dirigente. Isto não quer dizer que pontualmente o presidente ou outro dirigente, normalmente o presidente, obviamente, terá que acudir a situações de dificuldades de tesouraria para resolver problemas inadiáveis. Eu dou-lhe um exemplo que entenderá com facilidade. Se eu tiver a luz para pagar amanhã um imposto, se tiver 1.000 ou 2.000 ou 3.000 euros de uma despesa daquelas que são absolutamente inadiáveis, uma taxa de formação, um policiamento, olha, por exemplo, um policiamento, mas a luz... Está muito caro um policiamento. O presidente tem que ir ao bolso e tem que resolver esse problema, obviamente, não é? Tem que ter capacidade para resolver esse problema. Mas tornar o clube dependente do bolso do presidente não é boa política e nós não fazemos isso no Padroense. Repito, com estes anos todos, mentir-lhe-ia se não lhe dissesse que, em algumas circunstâncias, eu e um ou outro colega não ajudámos o clube a resolver alguns problemas de tesouraria. É evidente que sim, mas também posso lhe dizer com muita satisfação e muita vaidade que com estes anos conseguimos equilibrar o clube e conseguimos dotar o clube de meios de autossuficiência que façam com que o clube não dependa de nada, muito menos do bolso do presidente. Um clube com esta oferta de serviços, falemos mesmo assim, tem que ter já um orçamento considerável. Sim, um orçamento que no caso do Padroense já ultrapassa o meio milhão de euros anual. Já ultrapassa o meio de milhão de euros anual, o que quer dizer que estamos a falar já de um valor muito, muito, muito significativo. E nós somos uma pequena empresa, eu posso dizer-lhe, quando chegámos ao Padroense tínhamos um funcionário e uma carrinhazinha em segunda mão, antiga. Nós hoje temos 6 funcionários em full-time, temos 5 em part-time, temos 2 autocarros e temos uma estrutura desportiva que, mesmo que algumas pessoas lhe pareça assim uma coisa bizantina e não acreditem, o Padroense tem só treinadores, tem 52 treinadores. Olha, não é? Isto dá dimensão... Chegou a um ponto muito importante. 52 treinadores. Exatamente. Ao longo desta entrevista, o Sr. Presidente tem referido e tem mostrado com clara evidência a diferença do Padroense para a grande maioria dos clubes, em termos organizativos. Porque um dos grandes problemas que os clubes da dimensão do Padroense, ou essencialmente inferiores ao Padroense, é de que têm muitos jovens para praticar desporto e têm uns supostos treinadores. Claro. Que não são mais do que, enfim, alguns aprendizes feiticeiros, não é? Assim, sabem umas coisas. E normalmente, aliás, uma das coisas que me afastei de ver jogos das camadas jovens já há uns anos, que não vejo, já fui presidente de um clube e vice-presidente de outro, foi o facto de que nos jogos de infantis, iniciados, etc., a começar pelo presidente, os insultos é a palavra de ordem. Claro. O que quer dizer que os treinadores não estão minimamente preparados, nem são treinadores na Associação da Pardade. Sim, e, aliás, tenho visto em vários jogos das camadas jovens, delegados, que são os treinadores, porque não têm carteira profissional, nem têm conhecimentos adequados. Se eu colocar o meu filho no Padroense, corro risco, nesta academia, por exemplo, corro risco de ser deparado com um monitor que não tem a mínima formação não para o desempenho das funções. Garantidamente não corre. Hoje, as pessoas poderão ser enganadas durante algum tempo,
enfim, mas muito tempo, o mesmo engano ninguém tolera. E se o Padroense começou a sua academia há 4 anos, com 70 alunos no Arranque, e já ultrapassa os 400, é porque as pessoas reconhecem no Padroense capacidade de organização, qualidade nos serviços prestados, eficiência no ensino que é prestado. E por isso é que a academia não para de crescer. Porque... E só não crescemos mais, deixe-me dizer isto, que é importante. Só não crescemos mais porque não temos espaço físico para isso. Porque senão cresceríamos mais. O nosso objetivo na academia, não escondo que uma parte importante do objetivo da academia é criar uma fonte de receita importante também para o clube, porque os atletas pagam uma cota significativa. Mas não é só isso. Não é a única orientação que temos, é ganhar dinheiro com a academia. Nós temos, eu peço desculpa se vou falhar, mas eu acho que poder dizer com certeza que na academia são 27 treinadores. Eu sei que são 52 no total do clube, isso eu confirmei hoje. Penso que na academia são 27 e 2 coordenadores, o que faz que tenham uma estrutura técnica de 29. Mas se não são 29, é 28, é mais ou menos. E em todas as faixas etárias que nós temos à nossa academia, distribuída por alunos, nascidos a 2013, a 2002, a 2001, ano a ano, em todos eles tem uma pessoa licenciada em educação física e um homem do futebol, um prático, chamamos nós do futebol. Exato. que se complementam. E para todas essas estruturas temos, dessas equipes, temos 2 coordenadores de altíssima qualidade e competência técnica, que são conhecidos, é o professor José Manuel Ferreira, que é um homem já experimentadíssimo, já andou pela primeira divisão nacional, é professor na sua vida particular, é um homem, enfim, acima de qualquer dúvida, e o professor Seco, que é o seu adjunto, também é um homem licenciado, também é um homem de grande competência e de grande capacidade, e os dois juntos fazem uma parelha absolutamente formidável ao nível das nossas exigências. E fazem um acompanhamento em cima de cada uma das equipes, por forma a que os atletas tenham realmente um retorno ao nível do investimento que fazem, na qualidade e na eficiência do serviço, acima de qualquer dúvida. Porque... E se não fosse, meu caro Sr. Ferreira Leite, deixe-me dizer-lhe isto. Se há matéria em que o presidente do clube, que sou eu, está permanentemente atento, é na qualidade dos treinadores que fazem serviço no clube. E da forma, eu quase diria elegante, como lidam com os miúdos e com os pais dos miúdos, passa a expressão. Porque se não fosse assim, qualquer treinador que não tenha esse comportamento, que eu exijo seja irrepreensível, seria substituído no dia, no próprio dia. Isso, não, todos sabem isso. Eu tenho notado, a nível distrital e também até a nível nacional, extensas listas de corpos de dirigentes, ou seja, é raro o clube distrital que não tenha 40, 50 diretores. E para espanto meu, perguntei, para que é tanta gente? Isto vai ter reuniões? Não, isto são tudo treinadores. Porque é a maneira deles ir para o campo, é serem membros da direção. Não, e portanto, isso acontece na maioria. Isso é uma fraude. Agora já é proibido, porque tem que ir para o banco, tem que ir o cartão de treinador. Nós não acontece isso, meu caro Sr. Ferreira Leite, não acontece isso. Nós temos uma lista relativamente extensa de dirigentes também, é um facto, mas são pessoas direcionadas a dirigir e que dão um trabalho formidável para o crescimento do clube. Mas para os treinadores, somos muito exigentes na escolha que fazemos. Procuramos dentro daquilo que é possível e dentro da nossa dimensão e da nossa realidade, não é? Que sejam homens competentes, homens esclarecidos, lúcidos, e que tenham também vontade de aprender e de ensinar o que sabem aos nossos miúdos. Vou-lhe deixar com uma última pergunta, depois o Vasco de Carvalho se encarregará das últimas e por fechar esta entrevista. Já ficamos a perceber quais são os projetos futuros no imediato, que é a criação, a sustentabilidade do clube. É o pão nosso cada dia e o clube pretende que não falte. Mas, Germano Pinho, qual é a sua ambição pessoal à frente do Padroense? Isso, a ambição pessoal, nós quando nos embrenhamos nestes assuntos do desporto, valorizamos mais o coletivo que o individual. E pensamos sempre no objetivo do clube como fundamental. Os nossos interesses, as nossas ambições pessoais ficam necessariamente para segundo plano. É instintivo, é natural que seja assim. Mas não lhe nego que gostaria muito também de realizar alguns objetivos pessoais. E o meu objetivo pessoal é fazer do Padroense,
é uma frase e uma imagem que define tudo e com que eu normalmente termino as minhas intervenções públicas quando estou em representação do clube, que é dizer que faço o objetivo fundamental das minhas orientações é fazer do Padroense um clube cada vez melhor e cada vez maior. E esse é o meu objetivo. Muito obrigado. Muito bem, nós estamos agora, os clubes estão a ter um problema que surgiu agora, que é nos escalões de juvenis para baixo ter que pagar o policiamento ou então não ter o policiamento. Tem alguma opinião sobre isso? Assim, tenho opinião, obviamente. Nós temos amanhã uma reunião na Associação de Futebol do Porto, onde vamos expor a nossa opinião também sobre esse assunto. E eu penso que os clubes têm que dizer de uma forma clara ao poder o que é que pensam sobre isso. Em todos estes anos, o Ministério da Administração Interna, o Governo, no fundo, tem disponibilizado para os clubes o policiamento de uma forma gratuita. É o mínimo que podem fazer aos clubes que prestam o serviço que nós prestamos. É o mínimo. Quando resolvem alterar esse equilíbrio e dizerem a partir de agora não há policiamento, ou se houver policiamento vocês têm que o pagar, e por outro lado as autoridades esportivas dizem-nos ou há policiamento ou não há jogo, estamos a colocar numa situação absolutamente ridícula. O termo é este mesmo. Porque toda a gente sabe... Que os clubes não têm condições, objetivamente, financeiras, claro, para suportar o policiamento. E então se nos dizem, vocês não têm dinheiro para o policiamento, mas só para jogar tem que ter policiamento, nós só temos um caminho a seguir, é dizer, então não há jogo. Então não há jogo. Claro. Então acabou... Para haver circo, tem que haver artistas, tem que haver palhaços, tem que haver tudo. Tem que haver segurança. E tem que haver segurança. Se não... O homem vai para o trapézio, tem que ter rede, claro. Senão pode-se matar. Claro. Nós não podemos ir para um objetivo deste se não tivermos segurança, não tivermos margem para podermos levar o nosso trabalho de uma forma equilibrada, sensata, justa e correta. Quem tem a responsabilidade para assegurar o funcionamento dos espetáculos públicos, dar segurança às populações, é o governo. É o governo que tem que patrocinar, suportar o policiamento destes espetáculos. Se me dizem nos jogos profissionais, ou até quando muito, nos jogos semi-amadores ou não profissionais, mas que há pagamento de bilhetes para a entrada, há alguma razoabilidade que ponham os clubes a pagar esse policiamento, ou pelo menos parte dele. Agora, em jogos da formação de miúdos de 14, 13, 14, 15 anos, que não há qualquer... que não há bilhetes, que não há nada, que não há receitas, só há despesas, pôr os clubes a pagar o policiamento. Mas isso é brincar connosco. Completamente. E os nem clubes, se me permite, os clubes têm aqui uma forma importante e um momento importante para mostrarem a quem manda que também tem a sua força. E acho que sim, e não vejo outro caminho. E eu não vejo outro caminho, sinceramente. Se calhar, no meio deste mar de dificuldades que os clubes todos navegam, se calhar é capaz de haver alguns clubes que até poderiam, enfim, com maior ou menor dificuldade, suportar uma parte, se calhar, mas posso lhe garantir que mais de 90% dos clubes, para não dizer quase 100%, não podem. Não tem qualquer possibilidade. Não podem, não tem qualquer possibilidade. Então, só há um caminho a seguir. Ou o governo recua nessa decisão, ou a nossa associação e as outras associações encontram formas e mecanismos de resolver este problema, ou os clubes só têm uma forma, é parar com os jogos enquanto a situação não estiver resolvida. Eu tenho essa opinião também, também tenho responsabilidades como dirigente desportivo e acho que realmente não teremos outro caminho se não houver aqui a compreensão da parte do governo, ou tem que se encontrar uma saída que seja... que os clubes não possam vir a pagar a digna e que seja que os clubes não possam vir a pagar o policiamento porque não têm qualquer tipo de condições claro para fazer. Sim, claro, pronto, mas entretanto o Padroense é efetivamente um clube dinâmico, é um clube que, apesar de todas estas dificuldades, apresenta novidades e apresenta vontade de crescer. Em termos de futebol juvenil, como disse, o limite está atingido pela saturação das instalações. Exatamente. Acha que o próximo ano seria um ano bom para haver uma ajuda realmente em poderem disponibilizar esses terrenos para o Padroense poder completar o seu trabalho? Acha que é realmente um ano das pessoas acreditarem definitivamente? Eu tenho esperança, meu querido amigo Vasco de Carvalho. Eu sou um homem de convicções e um homem de esperança e um homem de fé.
que mesmo quando o que me parece evidente vai em sentido contrário, eu continuo a acreditar que é possível. E de maneira que deixaria aqui, neste trabalho, nesta entrevista, se chegar algum eco da mesma ao poder autárquico, que olhassem não só para o Padroense, mas para todos os clubes, com um olhar mais cúmplice e mais solidário. Neste caso do Padroense, é uma coisa tão óbvia, porque não pegarem neste dossiê com vontade de o resolver, pegar naqueles terrenos que estão ali, que não estão a ser úteis para nada, que não seja para estar ali a receber lixo, e entregá-los ao clube, ao Padroense, ajudando até a fazer ali um ou dois campos de futebol, para que os nossos jovens possam ter esse espaço de crescimento. Porque havia possibilidade, se lhe dessem o terreno, portanto, nem que seja com direito de superfície, de poder o Padroense tomarem-se em cargo? Se não houvesse outra solução, faria. Faria. E eu estou mais do que convencido de que, se nos entregarem esses terrenos, e eu publicitar isso devidamente dentro da nossa própria estrutura do clube, eu arranjarei um grupo de voluntários que em poucos dias põem aquilo funcionar. Muito bem. Não tenho dúvida nenhuma disso. Agora, é preciso é que a Câmara faça o seu papel, não é? Alguém um dia dizia, dirigindo-se a outra pessoa, epá, tens muita sorte, olha que tu sinto o totobola, sai da lotaria, sai da mim, nunca me sai nada. E a outra pessoa diz, epá, nem sequer compras a lotaria, como é que pode sair? De maneira que a nossa Câmara, se quer que os clubes cresçam, se quer que os clubes sejam porta-estandartes da nossa terra e da nossa localidade, se querem que os clubes tenham visibilidade, tenham sucesso, tenham crescimento, que deem aos nossos jovens aquilo que eles precisam para crescer, também tem que fazer a sua parte. Também tem que estimular, também tem que ajudar, também tem que olhar para os clubes e dizer, não, estes homens tiram as suas horas da sua vida pessoal, dedicam-nos a uma causa pública, que é o nosso caso, vamos, caramba, vamos ajudá-los. Vamos ajudá-los. É isso, eu tenho uma opinião, não sei se partilha comigo. Eu acho que este ano, e digo isto como dirigente desportivo e com toda a frontalidade, que eu não sou pessoa de mandar recados, que fomos completamente abandonados a nós próprios. Os clubes têm essa noção, têm essa realidade ou não. Sinto que fomos completamente infelizmente, abandonados. Infelizmente. Entregues a nós próprios e sabe Deus se isso não vai custar muito a quem nos está a fazer mal. A quem não nos está a atender como deve ser, a quem não está a dar o carinho que nós merecemos. Eu costumo dizer, meu caro Vasco de Carvalho, tudo na vida é político e qualquer intervenção que façamos tem sempre leituras políticas, umas mais corretas, outras menos corretas, mais desajustadas ou menos. Eu procuro ser equilibrado, justo e sensato naquilo que digo. Eu não tenho nenhuma, para além de ter, obviamente, como qualquer cidadão, ter a minha orientação política, ter um partido com quem simpatize mais ou menos, além disso, mas enquanto dirigente esportivo, enquanto presidente do meu clube, eu não tenho preferências. Eu nas últimas eleições recebi no Padroense, porque me pediram para o receber, 4 partidos diferentes, que foram ver, conhecer o clube, recebi com todo o gosto, com toda a simpatia e com todo o carinho. Eu é-me indiferente que o senhor presidente da Câmara, ou quem está à frente da Câmara, seja do Partido Socialista, do PSD, do CDS, da CDU, independente, Narciso, ou seja outra coisa qualquer, é-me absolutamente indiferente. O que eu quero é que quem esteja à frente da Câmara olhe para nós clubes, com o disse há pouco, e veja o nosso trabalho e que o apoie. Que vá apoiando, e o que eu vejo neste momento, se calhar a atual maioria da Câmara, se calhar tão preocupada com outras coisas que estejam a acontecer, com dificuldades que também o município atravessa, com dificuldades no seu equilíbrio também de orçamental da Câmara, se calhar com dificuldades ao nível das lutas políticas internas que passam pelos partidos, a quem nós somos alheios, mas que toda a gente vê que acontecem, estão tão absorvidos com isso que nem olham para os clubes. Nem olham. Passa-se meses, um ano, que não tenho uma palavra com o senhor Presidente da Câmara, não tenho um telefonema, não tenho uma palavra, não tenho um gesto de perguntar, então como é que se vai, está tudo bem? Caramba, nós somos um grupo de pessoas que estamos ali ao serviço da nossa comunidade, permanentemente, diariamente. Mas eu perdoo-lhes isso tudo, se pelo menos houvesse aqui ou ali um gesto de boa vontade, um apoio, uma disponibilidade, vamos lá ajudar essas pessoas. Infelizmente, como disse há pouco, nos últimos tempos, as ajudas não têm sido praticamente nenhumas. Nenhumas. Estamos ao, digamos, não digo ao abandono, mas estamos à mercê
da nossa imaginação. Ou temos imaginação e capacidade para inventar uma solução, ou vamos ao fundo, caímos. Exatamente. E é uma pena, porque, em alguns casos, são trabalhos de décadas. São trabalhos de anos e anos. Vai fazer anos, muita falta à sociedade. Claro fazer, que sim. Claro que sim. Somos talvez insubstituíveis, os clubes são insubstituíveis no trabalho que fazemos. Só, meu caro Vasco, as autoridades só irão dar um valor se, por uma hipótese, mesmo que académica, amanhã, algumas dessas coletividades fecharem as portas. Só aí é que vão dar o valor, o que é que essas coletividades faziam ou fazem pelas suas crianças e pelos seus jovens, que são no futuro, no fundo o futuro. Exatamente. Que são no fundo o futuro. Bem, esperemos que realmente as coisas tomem o melhor caminho. Nós próprios clubes estamos aí a fomentar entre nós vamos falando, e eu tenho falado com alguns colegas de dirigentes também de clubes, claro que hoje temos aqui esta conversa, temos que fazer algo que faça chegar à Câmara realmente as nossas dificuldades de uma maneira bem real, para que possamos ter ainda este ano a possibilidade de haver uma ajuda pela parte da Câmara para podermos criar algum equilíbrio que neste momento nos está a faltar, porque este parceiro que é a Câmara Municipal, estes parceiros que são a Junta de Freguesia, terão também que, apesar de todas as dificuldades, dar uma prova que também querem nos ajudar e querem connosco levar por diante o trabalho que vamos fazendo e que temos necessidade de ajuda. Esperemos que sim, acho que merecemos que seja assim. O trabalho que, como disse há pouco, fazemos merece essa atenção da nossa Câmara, e para além do apoio, merece um gesto, uma atenção, um carinho, uma palavra. É isso que está a faltar. É essa, digamos, essa empatia que deveria existir, olhar para os clubes sempre com esse olhar solidário e estar disponível para conversar connosco, para nos ouvir. Eu fui eleito, o Vasco, aqui há ano e meio, sensivelmente ano e meio, para um conselho chamado Conselho Superior de Desporto, ou Conselho Consultivo de Desporto. Também faz parte. E quando fui eleito, primeira vez, para esse conselho... Nunca mais houve reunião nenhuma. Pensei, alto, está aqui um local onde nós podemos falar, podemos trocar ideias, poder dar sugestões... Dar opiniões, no sentido de que o desporto no nosso conselho tenha maior visibilidade e cresça de uma forma mais consistente. E eu prometo a mim próprio, quando fui eleito, lembro-me bem de ter pensado assim, prometo a mim próprio, caramba, quando houver uma reunião dessas, vou dar o meu máximo para dar. Até hoje, nunca houve uma única reunião. Nunca fui chamado, nunca fui ouvido, não houve uma única reunião, então para quê? Ainda há tempo, porque esta Câmara ainda tem quase um ano de mandato, este Executivo, e de certeza que vamos ser chamados. Eu espero que... Porque o nosso contributo... Não acha, Presidente, que é um contributo que podem, se calhar, ajudar a ultrapassar algumas dificuldades que... Com certeza que teremos sugestões, com certeza que teremos ideias, nós, homens do terreno, nós, dirigentes, que estamos lá, que acompanhamos diariamente o evoluir da situação, que conhecemos os problemas melhores que ninguém, se calhar também teremos ideias, sem dilapidar o património público, teremos ideias para que a Câmara nos possa ajudar a sair desta situação, ou pelo menos a vencer as dificuldades que nos rodeiam e que nos teimam em sufocar neste pântano de dificuldades. Tem alguma pergunta assim que acha que devia... Algo que eu gostaria de falar aqui em fecho de entrevista? Não. O que eu tenho... Como eu disse há pouco, com o meu lema pessoal de dar o meu contributo para ajudar a que o Padroense seja um clube sempre cada vez melhor e cada vez maior, eu gostaria muito que a nossa autarquia, que é a referência, é o nosso governo, da nossa terra, tivesse a mesma predisposição de fazer com que a nossa terra fosse uma terra cada vez melhor e cada vez maior. E que incluísse nessa forma de crescimento e de afirmação as coletividades, os clubes. Que fizesse um calendário de apoio prático e objetivo a essas mesmas coletividades, criando automaticamente formas de fiscalização para que esses apoios fossem devidamente aplicados. É óbvio que fosse assim, mas que realmente esse apoio fosse genuíno a todos e que não fosse apenas distribuído por aqueles por maior ou menor influência, por maior ou menor capacidade de se movimentarem junto do poder, acabam por receber benefícios
que os outros acabam por não receber. E nós esperamos, sinceramente, esperamos que os benefícios sejam distribuídos de uma forma equitativa por todos, que sejam justos e que sejam devidamente aplicados para o crescimento do nosso corpo e dos nossos jovens. Muito bem, a TV Senhor da Hora e o Jornal Audiência, hoje aqui em Matosinhos, Desporto, que se iniciou hoje precisamente com a entrevista com o presidente do Padroense Futebol Clube, o Sr. Germano Pinho.